Fala, pessoal. Bom, vou passar aqui para vocês aqui, né? O procedimento aqui que eu faço. Teve muita gente que estava perguntando, né? Como que é, como é feito e tal. Bom, tô com uns alevinozinhos aqui, ó. Vão fazer 10 dias ainda, tão bem pequenininho, né? Tão bem pequenininho. A água tá assim por causa da planta, né? Longo da infusória também. Então tá aí, bem pequenininhos, alevinos, né? E eu vou colocar aqui nessa caixa de isopor. Do mesmo jeito, tem outra caixa de isopor aqui. Tem uns alevinos aí. Tem umas dafnas que eu já coloquei ali, né, também. Sempre coloco dafna para elas ir crescendo e eles poderem ir já se alimentando. Bom, tem muita gente que fala assim: "Ah, meus alevinos morrem, não sei o que e tal". Bom, pessoal, é o seguinte. Primeira coisa que vocês devem fazer é a qualidade da água. Eu pego a água direto da torneira, já coloco aqui e uso. Vou mostrar aqui para vocês o que eu uso aqui. Só um minutinho. Tá uma bagunça aqui que eu tava mexendo aqui. Bom, não tô fazendo propaganda. Eu uso isso aqui, ó. Prime. O Sachem. Uso Prime, beleza? Aqui ele remove amônia, nitrato, nitrito, remove metais pesados, como se diz, e a qualidade da água fica excelente. Não tenho perca de peixe, né? Então tem vários peixes aí. E depois que eu comecei a usar isso aqui, nunca mais perdi peixe. Ainda mais alevino assim. Então o povo tem muito. Ah, que o alevino é muito frágil, dá muito choque, não sei o quê. Então você vem cá, coloca água, né? É uma gota trata. Cada uma gota trata 2 litros. Então, duas gotas vai tratar 4 litros. Daí você coloca de acordo, né? Coloca aí de acordo com a litragem, né? E a única coisa que você tem que se preocupar é o seguinte. Não é nem no choque de pH. A minha água aqui da torneira ela sai 6,8, né? Então aqui como eu usei aqui folhas de castanheira, castanhola, cada um fala de um jeito, a água já fica um pouquinho mais ácida, né? Mas não dá problema. Olha aqui, ó. Então os alevinos estão tudo aí, né? E eu vou simplesmente o quê? A única coisa que eu tenho que me preocupar é a temperatura da água aqui com a daqui. O povo fala assim: "Ah, mas dá choque térmico muito fácil". Não é assim. Por exemplo, se você está com a água aqui a 28 graus e essa daqui a 24, vai dar choque térmico mesmo, né? Agora, se você tiver aí na água, por exemplo, 27, 26 para 27, já esquentando para 28, e a água que tiver 28 e você tombar, não vai ter problema porque a quantidade da água que está na vasilha vai misturar ali, já vai dar uma temperatura boa e vai nivelar o pH, beleza? Então aqui só para dar um exemplo aqui para vocês, ó, coloquei um termostato aqui, vamos ver quanto que está batendo. Olha lá, ó, tá batendo 28, 28 graus o termostato, né? Então tá ali 28, 27. Vou colocar ali dentro ali, vou dar uma pausa para mostrar para vocês a diferença da água com aqui, com ali de temperatura. Aqui eu já joguei um pouco de água aqui lá dentro, por isso que já tá mais cheio. Isso aí é só para ir equilibrando o pH. Temperatura, não me preocupo porque eu uso termostato, né? Sempre alevinos usem termostato. Ainda mais se estiver morando em regiões que dá muita oscilação de temperatura. De dia tá 38, 36, 35, 30, 25 graus. Aí de noite vai lá para 18 graus. Você vai ter perca, né? Então, para evitar, use termostato pelo menos até uns 30 dias, né? Que você ter os seus peixes aí e não perder. Se você não vai ter perca se você fazer isso. Vou dar uma pausa aqui. Daqui a pouquinho a gente vai conferir o termostato lá dentro, lá de quanto que está a temperatura. Bom, pessoal, já deu um prazinho aqui. Vamos ver aqui como é que tá a temperatura lá dentro. Olha lá, ó.
A temperatura do termostato, ela já tá maior, ela tá com 29, 28, né? Que ali é 30, 1, 2, tá com 28. Aqui tá com 28. Essa daqui ainda tá um pouquinho gelada. Então, é só aguardar a temperatura dos dois aqui ficar igual. A temperatura ficou igual, né? Aí você vai lá e tomba. Eu vou mostrar para vocês como eu faço o procedimento. Beleza? Então é isso aí. Vamos aguardar mais um pouquinho aí. Bom, pessoal, vamos lá, né? Vamos fazer aqui, tombar. Fazer o tombamento aqui. Bem simples, não tem muito segredo, ó. Encosta ali e vai virando aos pouquinhos. Pegando, virando, virando. Ó. Pronto. Eu virei. Aqui não tem nada. Não sobrou nadinha aqui. Deixa eu ver. Que às vezes fica, né? Um filhotinho, outro aqui. Mas enfim. Aí a água vai ficar daquele jeito ali, ó. Vendo? Eles não sentem muito. Agora estão aí meio que foi tombar, então tá tudo aí misturadinho aí. Eles vão se ajeitando. Tem as dafnas ali também que eu coloquei. Vou fazer o tombamento do outro lá da vez, né? Vou botar aqui. É o mesmo esquema, gente, ó. Vou pegando aqui. Vai virando, virando. Vamos virando. Vai virando ela. Pegou, virou e prontinho. Eu sacudo. Vamos lá. Vamos ver aqui. Meu medo sempre é se sobrou alguma coisa aqui dentro da caixa. Mas isso aí é o de menos. Eu mesmo coloco um pouquinho de água aqui para ver se sobrou algum filhotinho. Mas normalmente vai tudo. Aí eu venho aqui, mexo um pouquinho a água aqui, ó. Pá. Vou chegando o termostato lá pro meio. Aqui também do mesmo jeito, ó. Já chego elas pra lá. Pra mim poder colocar termostato bem no meio da caixa. Então tá aí. Sem segredo, sem nada. E amanhã, né? Amanhã durante o dia, quando eu for fazer a alimentação aí de manhã cedinho, eu venho aqui para mostrar para vocês aí como ficou os nossos bebezinhos aí. Sem perca, sem morte e tranquilinho. Beleza? Então, tamo junto. Um abraço. Amanhã eu volto aqui de manhã cedo pra gente ver como tá. Bom, pessoal, gravando aí, né? No dia seguinte. Vocês veem aí, ó. Ninhadinho aqui. Peixinhos, tudo aí nadando, alguns escondidos, então estão aí. Acho que fica debaixo aqui dessas folhas. Aqui também é a mesma coisa. Esse peixinho aí, ó. Então, tudo de boa, sem morte nenhuma, não tem nenhum peixe morto. E é isso. Não tem segredo não. Então, a questão mesmo é a qualidade da água que você vai colocar e a temperatura, né? Então aí você pode
passar para o recipiente maior sem medo. É como eu falei, né? Eu uso o Sachi Prime e nunca tive problema. Igual aqui também tem outra ninhada aqui, ó, de fancy. E também estão tudo aí de boa, perfeitos, né? Estão tranquilos, crescendo, sem problema nenhum, beleza? Então não tem segredo não, gente. Aqui eu tô colocando mais um pouco de água aqui, ó. Aqui também tem uns peixinhos aqui, os filhotes. Então todo o meu manejo é feito assim. Tem dáfina aí, que as dáfinas vão reproduzindo e eles já vão comendo. Eu dou todo dia de manhã cedo artêmia, né? E o restante do dia é dáfina. Vou mostrar aqui mais outra aqui. Aqui também, ó, tem uns filhotinhos aqui. Vou colocar água aqui. Tem mais uns filhotes aí. A ninhada não foi tão grande, porque teve acidente de percurso, eles começaram a brigar. Então tá aí, ó. Os peixinhos estão tudo aí, saudável. É difícil de ver isso. Tem uns que é mais esperto que os outros. E aqui, já passei esses aqui, ó, pra cá. Olha aí que coisa mais bonita. Tudo aí se alimentando, com circulação de água. Eu deixo eles aqui até eles começarem a encorpar mais. Depois que encorpa mais, eu passo eles lá pros caixas d'água. Então, tudo do mesmo jeito, ó. Tá vendo? Aqui já estão mais encorpadinhos, ó. Olha aí. Red copper, copper. Saiu uma proporção aí. Mas as de red copper, que é o interessante, teve mais. Agora aqui nesse aqui, tem um peixe aqui que saiu top demais. Na verdade são só dois. Olha ali, olha. Um ali deles. Esse preto aqui. É, é claro que ele vai mudar de cor ainda. A gente tem que ir acompanhando. Olha ali. Ele é preto com azul. É uma coisa. E ele é DT. Esse aqui é o DT. Né? É um preto com azul. Claro que ele vai mudar ainda a cor. E tem um outro aqui deles. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Ali, ó. Aquele ali, ó. Olha que coisinha mais bonita. Ué, apertei o negócio aqui sem querer. Deixa eu ver se vai descer. Aqui ele aqui, bem aqui pertinho. Olha que coisa bonita, gente. Saiu muito bonitinho mesmo. Então aqui tem bastante peixe aqui bonito. Esse aqui com sangue de mármore. Vamos ver o que que... Vamos ver aí mais pra frente aí, né? Então é isso aí. É um bicolo, é um azul, né? Um azul royal com uma mármore, que eu fiz um cruzamento. E a mãe também já é mármore, né? E o pai é bicolor. E tô dando só continuidade. Olha esse aqui também, que bonito. DTzinho. E é isso aí. Vamos que vamos, galera. Um abraço aí. Então é isso aí, espero ter ajudado aí, tamo junto. Se curtiu aí, dá o like no vídeo aí.